trouxe, né? Só tinha duas lá, nem trouxe. Deixa assim que eu vou, quando parar de gravar aqui, eu vou procurar capim. Folha, capim. Ali tem, ó. Tá bom? Filmei as Você até passou uma cola aí agora, né? Vou parar aqui então. Come, come. Ah, tá bom.
parecendo carequinha só do lado, cabelo preto. Era você ter posto o chapéu.